Fala galera, está começando mais um Próxima Parada Especial de Verão. Roda a vinheta! Continua, e essa semana será o show da banda Melim. O trio de irmãos cantará seus maiores sucessos no domingo, dia 19, às 5 da tarde, no posto 4 em Copacabana. Você não vai perder essa, né? Dia 18 tem Verão do Espanto na Marina da Glória a partir das 4 da tarde. Essa é a 18ª edição do evento, que traz 50 horas de música. Entre as atrações estão Roda Espanta, a Bateria de União da Ilha, o grupo El Chan, MC Rebeca, Kevin Cris, Mumuzinho e muito mais. Os ingressos vão de R$120 a R$240. É um rolezinho meio burguês, né? Mas se você pode pagar, qual o problema? Mas se você gosta de ficar longe da multidão, Jumanji Próxima Fase chega às telonas nesta quinta, dia 16. Dessa vez, Spencer volta ao mundo de Jumanji, enquanto seus amigos entram no jogo para tentar trazê-los de volta para casa. Só que no meio do caminho eles vão encontrar diversos obstáculos e perigos a serem enfrentados. Não perca! Então é isso, galera. Não se esqueça de se inscrever no canal, curtir e compartilhar esse vídeo e nos seguir nas redes sociais. Aproveitem nossas dicas para ter um ótimo verão e até a próxima! Fala galera, tá começando mais um Jumanji, próxima fase. Tá. Só que no meio do caminho eles vão encontrar diversos. Esqueci.